Muito lindo, né? Caralho, muito lindo. Muito lindo. Olha que vazão. Esquece Vasco. Puta que pariu. Esquece Vasco. Esquece tudo. Ah, essa merda desse time vagabundo, desgraçado. Ah, esquece Vasco. Corri das ostras. Fui pra Macaé, agora corri das ostras. Muito lindo, ó. Olha lá. Ah, bate aqui, ó. É, daqui a pouco eu vou me afogar, hein, porra. Ah. Mar aberto aqui, ó, é muito bom. Olha a espuma aqui, ó. Oh, coisa linda. Ah, minha cerveja ali, minha Heineken ali, ó. Caralho. É, minha loura, meu filho. Muito lindo. A natureza é muito linda. O mundo é muito lindo. Olha só. Caralho, tem coisa melhor do que isso? Tem coisa mais bonita do que isso? Não tem, porra. Não tem, caralho. Não tem coisa. Não. Não tem coisa melhor do que isso. Muito lindo. Tem um cordão lá. Olha o cordão lá também. A furreca tá ali, ó. É.